E aí galerinha, no vídeo de hoje o cliente reclamou que tá sofrendo umas pancadas aqui na bandeja dianteira. Aí a gente foi dar uma verificada, a gente notou pinça, tá? Mas como tem silicone, ela já tá bem firme, tá? Ó, não tá mexendo tanto. A proteção do disco também, ó, tá normal. Aí a gente foi dar uma olhada nisso aqui, ó. Bucha do amortecedor. Tá vendo, ó? Já era a bucha. Então quando passa em buraqueira, o amortecedor acaba batendo ferro com ferro. Aqui a gente já tem as substitutas, tá? As buchinhas de PU. Vamos trocar e ver como é que fica.